Por que que a gente tem que comprovar? Como que a gente vai ter documento se foi tirado o direito de nós ter a nossa terra? A gente foi expulso muitas vezes do nosso território e hoje a gente não vai aceitar. A gente vai resistir e vai permanecer. Guarani vai resistir e vai continuar. Porque a nossa força é a nossa terra. A terra pra gente é fundamental para a vida do nosso povo. Porque sem a terra, a gente não tem como sobreviver da forma do jeito nosso de vida, né? Que a gente fala em Nhandereko, o nosso modo de vida. E sem a terra a gente não tem como ter nossos alimentos, as nossas casas, a nossa saúde e tudo que a gente sempre busca, né? Que é a preservação da natureza também. Sem terra não existe vida, sem terra não existe cultura, sem terra não existe sustentabilidade, sem terra, sem território amplo, não significa não aprender o equilíbrio do ser, igualmente no caso de Guarani Kuyá com a natureza. Que, como você trata a natureza, né? Como você trata a natureza que te dá todos os recursos para você viver, né? Para comer, para beber, para aprender, para respirar, enfim. A gente, toda essa luta que a gente vem fazendo é para que haja garantia, né, do direito à terra, né, porque é da terra que a gente vai conseguir fortalecer a nossa cultura, passar para as crianças, né, ensinar o plantio do alimento tradicional, das sementes tradicionais. É da terra que a gente vai conseguir se fortalecer como povo, né? Então, a terra a gente chama de Iwirupá. Todo o território Guarani para a gente é sagrado. Essa propriedade em tempos idos, lá pelas 1920, 25, pertenceu à família Azurza. E meu sogro adquiriu dessa família aquelas terras em 1947. Ele, Ricardo Nunes Garcia, meu sogro, e o sócio dele, Manuel da Conceição Esteves, adquiriram essa propriedade, adquiriram e mantiveram-na até hoje, nós estamos mantendo lá, sem nenhuma preocupação, sem nenhuma amolação. Essa amolação surgiu agora, recentissimamente, neste ano, com a entrada dos índios lá. Então, a terra nos pertence, são 72 hectares. Para que que o índio quer tanta terra? Em primeiro lugar, precisa saber que o índio, ela depende da terra para sobreviver, né? E não se fala em terra. E quando se fala em terra, dá a impressão que é um lote, uma coisa pequena, né? Então, é importante as terras, o território indígena, né? E tendo o território indígena, o índio, a comunidade toda conhece os seus direitos, a sua cultura, né? O seu respeito, o limite todo, né? Todos são donos da terra, junto, não é só o cacique nem o pajé. E ela é a importância também assim. Então, quando se abre uma, a gente conquista-se o primeiro lugar da terra também, o mais importante, nós reconhecemos que ela é nossa mãe e é dali, que verdadeiramente o índio que nasce e cria com a natureza, ele tem a sua verdadeira cultura, porque ele sabe sobreviver e se defender da terra. Propriedade desse terreno desde 1947. Nunca houve índios nessa região.
Nunca. Eles entraram lá em 2006, 2005. Saíram com a decisão judicial em 2006. Agora voltaram, foram colocados lá. Eles não têm vida lá. Outro dia alguém falou da Constituição 231. A Constituição, o artigo 231, eu fui deputado constituinte. A Constituição, no artigo 231, dá a propriedade do índio que habitualmente vive no local, tradicionalmente, e tira dali o seu sustento. Não é nada disso que está acontecendo na nossa área. Só equívocos. Quer ver um outro equívoco? Anunciaram, tem muita fofoca na história, hein? Anunciaram que nós íamos fazer lá um condomínio de luxo. Ora, a área é rural, sujeita à lei do zoneamento da prefeitura, portanto, é uma... Como é que está no zoneamento agora? Duplicidade. Está como ZEPAM. Está como ZEPAM. Uhum. Então, não vou construir condomínio de luxo. Só até pode ser construído em 10% do terreno, então. 10% do terreno. A FUNAI fez todos os estudos e a FUNAI publicou, reconhecendo, aprovando o relatório, a presidente da FUNAI aprovou o relatório, publicou, e agora a gente aguarda a manifestação, assinatura do ministro da Justiça. Esse é o próximo procedimento. Para se ter uma ideia, além do relatório da FUNAI, o juiz do processo, ele pediu um laudo independente de uma outra antropóloga, e no processo consta, essa própria antropóloga, a pedido do juiz, fez um laudo, e ela, essa própria antropóloga, confirma a presença de índios naquela região. O nosso papel de FUNAI é defender o interesse dos índios, e nós já reconhecemos que ali é uma terra de ocupação dos povos indígenas. Ao lado da nossa área, tem a área do Estado, o Parque Estadual do Estado. Nunca nenhum índio entrou lá. E nesse laudo antropológico, consta também que a área do Estado estaria nessa reserva indígena. Mas essa reserva indígena depende de ser declarada, esse laudo antropológico, aprovado, pelo menos me informaram lá, aprovado pelo ministro da Justiça. Me preocupa essa questão do projeto. Já foi protocolado algum projeto? Não, não foi protocolado. Não tem nada protocolado. Está em estudo. Tem. Mas já tem algum projeto em andamento? Já tem. Qual é? Não posso adiantar. A terra indígena Guarani, ela faz parte de um território muito extenso dentro do continente sul-americano, né? É muito difícil, né, para a gente poder ouvir esse tipo de declaração de um branco dizendo que de 1940 ele é muito mais antigo do que um povo originário, né? Um povo que tem sua cultura, um povo que viveu aqui muito antes da chegada do branco, né? Hoje a gente tem que lidar com essa situação. O governo em outras épocas passadas, desde a coroa de Portugal, começou a dar título para os brancos, matando os índios, acabando com o território dos índios. Então deu título que vem da época da coroa de Portugal. E se dizem dono dessas áreas. E nós, que somos um povo originário, não tem espaço para morar. Porque o governo fez a retirada das comunidades. Existem relatórios que durante a ditadura militar, muitos índios foram mortos. Na Amazônia, no sul, no sudeste, existiam cadeias para indígenas, para lideranças que lutam pelo direito do seu povo. E é isso que está acontecendo hoje, é uma tentativa de acabar com a cultura dos povos indígenas, de tirar os povos indígenas dessas terras. Mas a gente não tem o que falar, a não ser dizer que nós temos um direito originário, que essa terra nos pertence e nós precisamos muito dela para manter nossa cultura. Nós, em São Paulo, nós somos 2.000 Guaranimbuá, e nós não vamos sair do nosso território. Pode mandar cavar um buraco lá e colocar todos os Guarani, porque assim a gente vai viver o resto da vida na nossa terra. O que acontece é assim, tem deslocamentos, né? Não dá para você ficar no mesmo lugar quando você está sendo pressionado. É que nem lá em Rondônia, no Mato Grosso, quando foi passando aquele militar, né? Com os seus tratores, né? Os tratores, a hora que ele chegou na aldeia, não tinha mais ninguém dentro da aldeia. Claro, ia ficar lá esperando ser esmagado? Não. Vai, sai. Né? Depois de um tempo, volta. Né? Então, esse vai e vem, o volta para aquele lugar, é uma constante na vida dos indígenas. Porque para eles, essa saída não é um abandono da propriedade. Eles não têm propriedade. A propriedade privada é uma instituição
da nossa sociedade. E é de 1850 para cá, com a Lei de Terras. Veio a República e não revogou essa lei. A Constituição reconhece essa anterioridade do direito da comunidade indígena. O suposto proprietário, ele pode ter herdado, ele pode ter comprado, ele pode ter... Tá? Mas cadê ele? Por que ele não está lá? Ele é que não está lá. Você compra, né, uma terra aqui no Brasil, você compra, você tem dinheiro, você compra, registra no cartório e guarda o papel, mesmo que você não vá ocupar. Aí um dia você... Ah, não, é minha essa terra aí, porque eu comprei. Entendeu? É uma coisa complicada. Conheci a Aldeia do Jaraguá no ano 2001. Nesse mesmo ano, fui chamado também para conhecer os indígenas de contexto urbano, né, que eu já vinha trabalhando com esses Guarani, a questão urbana, como é que pode ter um alinhamento urbano em São Paulo, essa questão tão ampla, né, de ver mais a poluição de São Paulo, de repente você vê o pessoal no meio de um mato, né, Mata Atlântica, tudo. A grande São Paulo, segundo o levantamento nosso, possui mais de 54 povos indígenas diferentes, que são falantes de mais de 18 línguas. Isso é uma diversidade. Sabendo que está todo esse problema da demarcação, né, da desapropriação do território indígena, né, Custo Costa aí arbitrariamente reivindica a terra como dele, né, em nenhum momento reconhece a Teia de Jaraguá como território indígena. Então a gente resolveu fazer o Abraça e Tacupé, que é um evento, né, como vocês podem ver, que a gente conseguiu reunir bastante gente, diversas correntes, movimentos, centrais sindicais, coletivos, a fim de dar uma repercussão não só na mídia, mas também uma repercussão de tudo o que está acontecendo, até dos moradores do bairro. Porque as grandes mídias, TV Globo e outras tantas, às vezes quando divulga de uma maneira equivocada, né? E não dá uma repercussão como a gente gostaria. Então é nesse intuito assim, de propagar o que está acontecendo, trazer as mídias, escrever, tirar foto, gravar vídeos e postar isso no Facebook ou todas as outras páginas aí, né, YouTube, né, as redes sociais, para poder direcionar esse olhar para cá. Assim. Então é nesse sentido, né, é organizar as pessoas para que a gente consiga dar uma visibilidade, né, de mídia, da imprensa e política, para que Tito Costa ele recue, né? Essa é a intenção. Que a FUNAI ela entra com mais fervor. A gente teve o The Guardian aqui, Era um País aqui, Telesur. Então isso está criando uma repercussão internacional que é extremamente importante. Porque se o governo brasileiro, a FUNAI, que tem que ter, né, um impacto grande aqui, se eles não estão conseguindo repercutir, então a gente vai para a esfera internacional. E aí, tem até aqui tinha uma representante da ONU. Então isso é extremamente importante, como isso vai chegar lá. Porque com a intervenção da ONU, a gente consegue barrar, né, a integração de posses, garantias da terra para qualquer etnia indígena, não só os Guarimbiá, mas se a gente sabe que isso acontece em Rondônia, a gente consegue que isso acontece lá na Bahia com os Tupinambás, enfim, todas as outras etnias que estão lutando por isso. Agora onde nós estamos é aqui. Então aqui é só de preservação de manejo. E a área de ocupação é onde nós estamos aqui. Essa área de ocupação. E ela vai de onde até onde? Ela é só esse trecho aqui? Não, só o de verde. Só o de verde. Aqui ela faz. Aqui ela está fazendo frente lá de onde se entrar, lá embaixo no portão. Não! Inclusive, onde ela foi demarcada, eles avançaram acho que 50 metros para dentro aqui. Eu estava lá antes de eu vir para cá, né? Depois de 2005, minha mulher ainda estava, faz 3 anos que ela faleceu, nós estávamos lá na aldeia de baixo, aí ela estava conversando com uma pessoa, com outro índio, e a outra perguntou assim, mas onde é que fica aquelas terras que vocês saíram lá? Então ela olhando para o pico, que o pico ali é uma pedra grande, né? E ela falou assim, ela falando em Guarani, conversando e falando que Itacupé, tem Itacupé, Arthur, quer dizer, lá atrás da pedra.
né? Que era essa pedra aqui. Então quando a gente escutou isso aqui, para mim, opa, então vamos deixar com esse nome, Itacupê, atrás da pedra. Você está andando lá, você fala, Itacupê, quer dizer, atrás da pedra. Essa aldeia que está aqui, né? É, quer dizer, atrás da pedra que está aqui. Fonte deles conseguir transmitir a cultura deles. Então, assim, fica muito difícil para eles você ter uma outra cultura muito forte do homem branco hegemônico cercando eles e eles com a falta de terra onde eles possam passar a cultura dos seus ancestrais. Então, é uma vida muito difícil para eles. Então, eu acho que é um reparo histórico que tem que se fazer por esses povos, né? E fora, eu acho que o reparo histórico tem, independente do reparo histórico, que são seres humanos e tem que ser tratado pela nossa Constituição como qualquer pessoa que tem direito nesse país. Estamos num Estado democrático de direito, e todas as pessoas têm direito, inclusive os indígenas, e mais que isso, eles têm ainda muito mais direito pelo massacre histórico que esses povos viveram aqui no Brasil. Ela é muito ruim porque ela quer transferir para o Congresso Nacional, né, que as demarcações indígenas passem pelos deputados. Né. Quais são os interesses lá do Congresso hoje? É a bancada ruralista. Né. Cada vez essa bancada vai aumentando. Até a última vez eu saí deles estava em 240 e tantos deputados. Né, ligados à bancada ruralista. Não sei se já chegaram a 300, porque cada vez esse número vai aumentando. Você tem a bancada mineradora, então você tem as bancadas que têm interesse muito forte na questão do domínio à terra, vamos dizer assim. Né? E se a gente passar para eles decidir se vão demarcar as terras indígenas ou não, então a gente já está querendo falar que assim, nenhuma terra mais vai ser demarcada. É isso que tem jogo. Uma proposta indecorosa, imoral e, sobretudo, anticonstitucional. Porque ela se infere diretamente àquilo que está colocado na Constituição. Na Constituição diz que o Estado brasileiro é responsável pelas terras indígenas, pela demarcação e pela proteção do patrimônio indígena. Está lá. É um artigo pequeno, mas é isso que está nele. E a PEC 215 quer tirar do Estado executivo, do poder executivo, a prerrogativa da demarcação das terras indígenas e colocar sob responsabilidade do parlamento, do legislativo. Isso não existe. O legislativo não pode executar uma demarcação de terra, não tem nem cabimento isso. Não tem, não é papel do legislativo. Então é uma coisa esdrúxula. A partir dessa assinatura do ministro, vai abrir portas para as outras aldeias que precisam também dessa demarcação. Então, assim, a emoção é muito grande de nós termos conseguido essa abertura. E que começou aqui e que terminou aqui praticamente. Eu me sinto parte desse povo.
parte de uma luta que não foi fácil. A gente vê os mais velhos, quando chegava um carro, eles falavam, é a polícia que vai vir tirar a gente daqui. E eu falava para a Tia Lihone, fica calma que Deus está na frente. Para uma decisão mais definitiva, qual seja a da presidenta Dilma Rousseff, homologar o que está consubstanciado na portaria do ministro da Justiça e decidir definitivamente pela homologação do reconhecimento da área para os índios guaranis. Na portaria que ele assinou, está claramente o reconhecimento de que aquela terra pertence, levando em conta a tradição indígena dos guaranis no Brasil, pertence aos índios guaranis. E isso é substanciado num laudo antropológico realizado pela FUNAI. É uma portaria que tem um efeito, assim, de um impacto só na situação geral. E eu estou agora preparando-me para enfrentar essa portaria judicialmente. Se a presidente vier a aprovar essa portaria, então só nos resta ir para o judiciário receber a indenização cabível. Esse enfrentamento todo, junto com a sociedade, foi o que deu força e fez com que essa portaria declaratória fosse assinada. Porque o ministro da Justiça, ele tem lá mais de 20 processos de demarcação de terra nas suas mãos, né? Mas ele insiste em ser omisso diante de tudo isso. E a demarcação do Jaraguá foi muita pressão, né? Todo lugar que ele ia, as pessoas falavam, porque é a menor terra indígena do país, né? E a situação insustentável, sem recurso, sem ter como viver, uma cultura que pode se perder, né? Sem o direito, né? Então foi onde teve muita pressão, né? Então os próprios políticos que vinham aqui, que são do mesmo partido do ministro da Justiça, viam a situação. Esse processo de reintegração, ele já dura desde 2005, né? E hoje, com a portaria declaratória, é um direito, é um documento que garante, né? Que dá mais força para que a gente garanta o direito à terra. Mas isso não exclui o processo de reintegração de posse. Mesmo com a portaria declaratória, ainda corre um processo de reintegração de posse na Justiça Federal. Então, para ver a dificuldade que é da gente garantir o nosso direito, ainda tem luta contra a reintegração de posse, ainda tem luta para que finalize a demarcação de terra. Então, toda essa luta para assinatura da portaria declaratória é para que o governo federal tivesse a consciência de que não dava para a gente lutar pela nossa terra sem o mínimo de direito, sem o mínimo de garantia ou de apoio por parte do governo. Os Guarani, para mim, são, né, são assim, professores, mestres, né, de lições de vida. Né, que apesar de tudo, apesar de 5 séculos de dominação, apesar deles serem escorraçados em lugares que eles vão, apesar de todo o peso, né, da dominação religiosa, política, econômica e tal, eles, né, têm uma vitalidade que, olha, é invejável, é uma coisa muito bonita. Muito... Os conflitos fundiários, eles envolvem uma situação muito desigual, né? Uma vez que existe um processo de demarcação que envolve uma disputa judicial, que existem juruás, né, que reivindicam essa terra, eles agem de maneira muito covarde. Então é extremamente importante para a gente, né, e vital, né, para a nossa cultura, que essa demarcação física ela aconteça, né, nesse território. Mas dentro de cada Guarani existe um espaço muito maior, né, do que o juruá pode imaginar, que é uma consciência, uma sabedoria do que é o Nhandereko, que é a cultura guarani. A gente depende da terra para manter a nossa cultura. Mas a gente sabe que, por mais que a gente tenha pouca terra, né, que as terras sejam tão fragmentadas,
a gente ainda tem essa força, né, de fortalecer a nossa cultura espiritualmente. Para mim, um sonho é que um dia a gente consiga, né, conviver junto com a diferença. Que a sociedade brasileira entenda que o país realmente só vai ser uma nação quando a gente conseguir respeitar a diferença de cada um. Do negro, do índio, de todas as religiões, de todos os povos. Então, para mim, um sonho é isso. Eu acho que toda essa luta que eu faço não é só uma luta pelo meu povo. É uma luta pela sociedade também, para que vença essa ignorância de não respeitar a diferença, de não conseguir conviver junto. Yeah.